estamos de volta com o programa Abrindo na Bíblia. E nesse momento nós vamos estar lendo alguns pedidos de orações, pessoas que ligaram pedindo ajuda, e nós vamos estar orando por essas pessoas. Talvez você não deu tempo de você ligar, você não conseguiu ligar, você pode continuar ligando para o Disque Paz, e nós vamos também estar orando pela sua vida. No momento que nós estivermos orando, você coloque a mão na sua enfermidade, no seu coração, talvez essa tristeza, né, se alojou no seu coração. Nós vamos estar orando pedindo a libertação da tristeza, né, talvez alguém que você conheça isso também está vivendo uma vida de depressão. Nós vamos estar orando por você também. E tem alguns pedidos que chegaram até nós. A Márcia, ela diz que pede oração, né, para vir, para libertação na sua vida, na sua alma. Também tem a Maria Lúcia, de Manaus. Ela pede libertação pelo Edinaldo, porta de emprego. Ela quer trabalhar, né, e precisa de um emprego, precisa de um milagre de Deus. Tem a Ana também, de Manaus. Ela pede libertação pela sua família, pela vida do Tiago. Também tem a Raire, ela é lá do Rio de Janeiro. Ela pede por uma porta de emprego. Ela precisa que a sua carteira seja assinada. A mãe dela também está desempregada. Também tem a Maria das Graças. Ela diz que ela está sendo afligida por uma tristeza. Ela perdeu o seu esposo e não consegue deixar que essa alegria do Senhor invada a sua vida. Nós vamos estar orando por você, querida, e o Senhor vai fazer a alegria entrar no seu coração, é claro, em nome de Jesus. Também tem a Nelly, ela também é do Rio de Janeiro. Ela pede oração por causa na justiça. Ela está com problemas de dívida e precisa se livrar dessas dívidas. Também tem a Ana Paula, ela também é do Rio de Janeiro. Ela pede oração pela sua família, restauração no seu casamento. Ela diz também que ela precisa de oração pelo Marcos e pelos seus filhos. Também tem a Margarida, ela é aqui de Manaus também, e ela pede oração pelo seu esposo, Eduardo, e sua mãe, Penha, por saúde e por restituição na sua vida. Também tem o José Ribamar. Ele pede oração por cura, por salvação, por libertação, por toda a sua família. Ele é também aqui de Manaus. Também tem a Norma, de Manaus. Ela pede oração pela Isabel. A Isabel está com uma enfermidade, né, com câncer, e ela precisa ser alcançada pelo milagre do nosso Deus. Em nome de Jesus, Norma, que a Isabel possa receber a cura do Senhor neste dia. Também tem a Maria Bernadette, ela também é de Manaus. Ela pede oração pelo Davi Eduardo e pela vida espiritual da sua família. Ela está precisando que o Senhor venha, né, restaurar, libertar a sua família. Em nome de Jesus, Maria Bernadette, que o Senhor alcance a sua família neste dia. Também tem a Maria daqui de Manaus. Ela pede oração por seus filhos, Adriano, Carolina, Débora e seu esposo, Carlos Alberto. E ela pede salvação e libertação por todos esses nomes que estão aqui. Também tem a Lucinês, ela é de Manaus. Ela pede oração por sua filha Luciana Augusta da Silva. Ela pede salvação e libertação, e pelo Jones também. Também tem a Socorro, daqui de Manaus, e ela pede oração pela sua saúde, por libertação do seu filho Francisco, que está, né, com problema do vício, está nas drogas. E nesse momento, nós vamos estar orando por todos esses pedidos, sabe? A palavra de Deus diz que se nós crermos, nós veremos a glória do Senhor. E eu creio nesse Deus Todo-Poderoso, eu creio em Jesus Cristo, eu creio que Ele pode fazer tudo isso que está aqui, né, sendo pedido por cada pessoa acontecer. Eu creio no poder que Ele tem. E eu quero, junto com você, nesse momento, estar orando. Né? Se você está enfermo, coloque a mão na sua enfermidade. Se você está com um problema financeiro, coloque a mão no seu bolso. Se você está com um problema de tristeza, algum sentimento dentro de você, coloque a mão no seu coração e vamos estar orando.
para que o Senhor, Ele venha fazer grandes coisas. Pai, nós te louvamos, Senhor, neste momento. Ó Deus, são muitos pedidos, Senhor, que estão aqui conosco. Muitos outros nós não podemos ler nesse dia. Outros que não chegaram até aqui, mas são pessoas que estão na sua casa, que estão no leito de hospital, que estão até mesmo num presídio. Ó Deus, eu não sei, Senhor, mas Tu sabe, Senhor, que essa pessoa está passando e onde ela se encontra nesse momento. Nós servimos a um Deus de alegria, um Deus que tem prazer na nossa alegria, um Deus que tem, né, o poder nas mãos para fazer, Senhor, com que cada pedido desse seja atendido. Pai, assim como Tu fizeste com aquele cego de Jericó, assim como Tu fizeste com aquele homem, Senhor, aquele paralítico ali no poço de Betesda, Pai, eu ministro nessa hora, Pai, a cura em nome de Jesus, a cura na vida, Senhor, da Maria das Graças, Senhor, a cura na vida, Senhor, da Márcia, a cura, Senhor, na vida, Pai, de cada um, Senhor, que pediu, que está crendo junto comigo, na vida da Margarida, Senhor, que pede pela saúde da sua mãe, pela restituição, Senhor, na vida dela, ó Deus, por aquela que pediu, Senhor, também, pelo milagre, Senhor, na vida daquela mulher que está com câncer, ó Deus, toma a vida da Isabel, nesse momento eu ministro a cura, Senhor, deste mal, Senhor, nesse corpo, porque esse mal não pertence a essas vidas, Pai. Ó Espírito Santo, ó Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, que cada um, Senhor, possa ser tocado nesse momento, Senhor, pela Tua alegria, que haja paz na sua vida, que haja gozo do Espírito Santo, que o seu coração transborde de alegria nesse momento, que haja um rio fluindo dentro de você, um rio de águas vivas, a fonte do Deus Altíssimo venha jorrar sobre a sua vida, trazendo a alegria do Senhor. Deus abençoe a sua vida, Deus fique com você e até o próximo programa, se Deus permitir.